Primeira Corte de Justiça Brasileira inaugurada no século XXI, o Tribunal Regional Federal da Sexta Região foi instalado na última sexta-feira em Belo Horizonte, quando também foram empossados os novos desembargadores federais da primeira composição da Corte. O evento contou com a presença de autoridades dos três poderes e de personalidades do mundo jurídico e político, entre elas o presidente Jair Bolsonaro, os presidentes do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Fux, do Senado, Rodrigo Pacheco, e o primeiro vice-presidente da Câmara dos Deputados, Lincoln Portela, o procurador-geral da República, Augusto Aras, e o presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, Beto Simonetti. A solenidade foi conduzida pelo presidente do Superior Tribunal de Justiça e do Conselho da Justiça Federal, ministro Humberto Martins. Um momento histórico, desde a criação da Constituição Federal de 88, é o primeiro tribunal instalado com a sua composição completa, cumprindo preceito constitucional, jurisdição efetiva em favor da cidadania, uma jurisdição de mãos dadas com os cidadãos e cidadãs deste país, e nós ficamos felizes. Um sonho que se tornou realidade. Na cerimônia, também tomaram posse os novos desembargadores federais da primeira composição do TRF6. Das 18 vagas existentes, uma já estava reservada à desembargadora Mônica Cifuentes, que integrava o Tribunal Regional Federal da Primeira Região e optou pela remoção para o novo tribunal. Os outros 17 desembargadores federais foram nomeados pelo presidente da República a partir das listas de candidatos formadas pelo Pleno do STJ. Mônica Cifuentes foi escolhida para presidir o novo tribunal no biênio 2022-2024. Para os cargos de vice-presidente e de corregedor-geral, foi eleito o desembargador Valisney de Souza Oliveira. É o desafio de criar um tribunal novo, de criar um tribunal do zero, né? Ainda mais na minha terra, que eu sou mineira, nasci aqui, então não tinha como eu fugir a esse chamado de Minas, que realmente aquilo que eu falei no meu discurso é o que eu sinto. Eu sinto que nós podemos criar um novo paradigma de justiça aqui em Minas Gerais. E nós realmente vamos fazer desse tribunal um tribunal que seja referência no cenário nacional. Resultado do desmembramento do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, o TRF6 atende à necessidade de descentralizar a Justiça Federal para agilizar o julgamento de processos nesse ramo do Poder Judiciário, por meio de uma melhor distribuição da carga processual na segunda instância. A nova corte vai desafogar o Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que detinha competência jurisdicional sobre 14 unidades da federação e quase metade, 46% dos municípios brasileiros, o que equivale a 80% do território nacional. Minas Gerais corresponde a cerca de 30% desse acervo processual. A mobilização do Superior Tribunal de Justiça e do Conselho da Justiça Federal para a criação do TRF6 teve início sob a presidência do ministro do STJ, João Otávio de Noronha, no biênio 2018-2020. Em agosto de 2020, no final da gestão de Noronha, o projeto de lei de autoria do STJ, que criou o TRF6, foi aprovado pela Câmara dos Deputados. Graças a Deus, foi um sonho realizado, concretizado. Era um ideal de justiça criar o TRF6 para melhorar a eficiência da Justiça Federal, tendo em vista a sobrecarga que se encontrava o TRF1. E aconteceu, e que bom que aconteceu. O empenho institucional para concretizar a nova corte continuou a ser prioridade ao longo da gestão de Humberto Martins. Como resultado, o Senado aprovou a proposta de criação do TRF de Minas Gerais em setembro de 2021 e a sanção presidencial ocorreu no mês seguinte. Vida longa e sucesso aos novos embargadores federais e muita prosperidade ao novo e já imponente Tribunal Regional Federal
da sexta região.